Presta atenção nessa história aqui, que vem lá do Vale do Mucuri. Pai mata filho. O que, que é isso aí, equipe? Por disparo de arma de fogo? Ele matou o filho porque o filho disparou a arma, é isso? Ah, então ele matou com um disparo de arma de fogo, né? Depois de uma briga familiar. Esse caso aconteceu em Novo Oriente, Minas. Fantoni Peça e Vitor Cui conversaram com o capitão Ivo Torres, que acompanhou os trabalhos. Vamos ver o que ele sabe sobre isso. Me conta aí, Fantoni. Nicolás, na cidade de Novo Oriente de Minas, na zona rural de Novo Oriente de Minas, a Polícia Militar registrou um crime um pouco inusitado. O pai matou o filho. Eu vou conversar com o capitão Torres, que esteve no local. Capitão, qual é a situação que você encontrou quando chegou ao local dessa ocorrência? Bom dia, Fantoni. Na verdade, o fato aconteceu na última quarta-feira, né, dia 3 de maio de 2023. Por volta das 15 horas, né, a Polícia Militar ela foi acionada para comparecer até a zona rural do município de Novo Oriente de Minas, mais precisamente próximo ao povoado de Americaninha. E a informação inicial que a gente tinha é que o pai teria ceifado a vida do filho naquele momento. Então, de imediato, né, a Polícia Militar deslocou para o local, foi acionado equipes aí da sede do 19º Batalhão para participar e para reforçar as buscas, né, no intuito de prender o autor. Então, chegando no local, realmente foi constatado o homicídio, né, a vítima estava caída ao solo, e próximo a ela havia uma arma de fogo. Né. Então, imediatamente, nós iniciamos o rastreamento, diligências por toda a região, e após alguns minutos de atividade, a gente conseguiu lograr êxito e conseguimos realizar a prisão do autor do homicídio. Realmente, o autor era o pai, né, de forma drástica, né, uma situação que realmente espantosa, né. Então, ele foi preso em flagrante de delito e, de acordo com as alegações dele, o filho teria chegado embriagado lá na sua propriedade rural e teria entrado em atrito com ele e, em certo momento, teria desferido um tiro em sua direção. E ele, né, de acordo com ele, para se defender, também pegou uma arma de fogo e disparou, né, em direção ao filho, vindo a atingi-lo na região lombar, o qual veio a óbito. Capitão, as armas utilizadas nesse intento criminoso foram apreendidas? As armas foram apreendidas, né? Na verdade, a arma utilizada no crime, ela estava já escondida, mas a gente diligenciou e conseguiu localizar a arma, né? Uma espingarda polveira. E a arma utilizada em tese, né? Utilizada pela vítima, estava ao lado do corpo, a qual foi recolhida, né? Pela perícia da Polícia Civil. Foi possível avaliar a convivência entre autor e vítima, pai e filho, anterior a esse episódio? Olha, o que a gente pôde apurar é que eles têm um convívio não muito amigável, né? Já tiveram alguns atritos aí no passado, contudo, algo muito discreto também, que não tinha assim, uma possibilidade de redundar, né, nesse resultado que tivemos aí. Agradecer ao capitão Torres pelas informações, com as imagens de Victor Cui, Fantoni Peça para o Balanço Geral. Obrigado, Fantoni Peça e Victor Cui. Pai mata filho. Foi essa semana que a gente abriu o noticiário contando de um problema familiar também aqui em Valadares, que uma mãe acabou matando o filho? Foi essa? Não, porque eu falo de tanto crime, às vezes foi essa semana. Quer dizer que a gente começou a semana contando de uma mãe que matou um filho, né? Tem uns desdobramentos nessa ocorrência aí, uma série de ameaças que o filho vinha fazendo para os pais. O delegado até liberou a mãe, né? Inclusive, sobre o palio da legítima defesa. E esse caso aí, na sexta, a gente fecha o noticiário. Fecha o noticiário? Não, que ainda tem mais noticiário, né? É.